você a fazer downgrade, não da versão de Android, mas do patch de segurança do BlackBerry K-ON, o BBB 100. Esse vídeo é para você que tentou, às vezes, fazer algum procedimento e ele parou numa versão de patch de segurança mais atualizada. E aqui nós vamos ensinar você a permanecer na versão 7.1.1 e voltar o patch de segurança. Então, downgrade de patch de segurança de BlackBerry K-ON. Vamos pro vídeo. Viu aí? Procedimento passo a passo para você. Se inscreva lá no Instagram, nos acompanhe lá no Instagram, é claro, nos siga no Instagram, lá, manual do celular, _, e veja os bastidores, treinamentos, fique por dentro dos nossos lançamentos, está vindo novidade por aí. Fica atento, que quem acompanha nosso Instagram fica sabendo de primeira mão. Tem alguma dúvida ou sugestão, pode deixar aqui embaixo seu comentário, que assim que possível eu vou responder para você. Fique com Deus, até o próximo vídeo e... aquele abraço! Alô, alô, realengo! Aquele abraço! Alô, torcida do Flamengo! Alô.